Thank you.
Realmente é uma oportunidade que a gente nem sempre tem, não, de viver coisas diferentes. A gente tem uma oportunidade ontem e hoje de novo. É algo diferente. Então, que Deus abençoe vocês de modo especial, vocês perseverem, vocês contribuem, porque vocês são uma criança amada há muitos anos, uma presença. Fortíssima arte. Eu estava no seminário ainda quando a nossa filha apareceu do lado. Então já tem uma caminhada e essa caminhada é uma palavra que Deus abençoe. Nós vamos dar a bênção e depois do Senhor esteja conosco. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Vamos em paz, nos encontramos na companhia.